Estamos agora chegando aqui no KM342, aqui na entrada da cidade de Manicoré, que fica na beira do rio Madeira. Nós vamos dar uma entrada aqui na estrada. Nós vamos procurar um igarapé para nós fazer nosso almoço. Aqui é um entroncamento, aqui tinha posto de gasolina, aqui tinha hotel, aqui tinha um bocado de coisa aqui, restaurante. Hoje não tem mais nada, só tem uma placa ali informando alguma coisa. E aqui tem um caminhão pipa da empresa que tá parado aqui, talvez esteja quebrado. Nós vamos entrando aqui devagarzinho, nós estamos entrando aqui no ramal da cidade de Manicoré. Vamos até na beira de um rio aqui, 8 quilômetros. Lá tem um local onde a gente vai fazer nosso almoço e tal. Bacaninha, né? Tá meio feio aqui, mas a gente vai passando devagarzinho. Nós estamos para desbravar aqui, mostrar para vocês como é que tá aqui a situação do... Tá gravando? Tá, meu amor. Como é que tá a situação aqui da estrada do Manicoré. Nós estamos entrando aqui. Olha ali um galo lá. Cadê? Aqui. Vem aqui, para aí. Aonde, amor? Vai devagar. Acabou de entrar pra cá. Como é que chama? Ah, o Montum? É. Tá no chão? Isso. Eu não vi, ó. Ele ia saindo, aí ele viu nós. Ah, o Montum. Olha só como é que tá aqui, ó. Tá seco, tá boa a estrada aqui, é boa não, tá, do jeito que você tá vendo aqui, não tem trilho, não tem nada, só uma abertura aqui. Tem uns lugares aqui que tem uns buracos. Pera aí, deixa eu ver ali que passou um carro ali puxando. Tem uns pau ali. Eu acho que eu vou passar pelo outro lado, né? É, por esse. Desce lá, amor. Vou te olhar. Eu não vou passar assim sem olhar, não. Pera aí. Dá pra passar por cima desse... Aqui nesse meio aqui, ó. É. Como é que é o nome do rio lá, amor? É... Primeiro rio é o... Não sei o quê... Anobi. Depois vamos colocar aí. Ah, é, tem no áudio, né? É. Aqui fizeram um atalho, porque aqui amoleceu muito, né? Muito. Uhum. Ficou um atoleirão grande, fizeram um atalho por aqui por cima. Nós estamos indo sentido Manicoré. Mostrar para vocês como é que tá aqui. Hoje são 13 de dezembro de 2023. Eu falei com a senhora lá da pousada lá do seu João e Maria. Eles disseram que tem uns 4 quilômetros aqui que tá feio. Cuidado, tá? Né? E aí nós vamos passando devagarzinho. E sempre, né? Cuidado, porque Deus o livre, a gente ficar aqui. Chama, chama, chama! Aí. Segura. Só sei dizer que nós estamos entrando, né? Estamos entrando agora aqui. Tá um pouco seco, né? Se der uma chuva, isso aqui vai ficar liso no mundo. Já tá liso, né? Pois é, aqui é a estrada de Manicoré. Você que tem a curiosidade de saber como é que tá a estrada desse nível aqui, ó. Aqui só entra 4x4, tá? E com pneu bom, porque senão não entra. Nós passamos ali já num buraco ali que encostou embaixo já. Amor, você guardou esse macaco? Guardei.
Eles fizeram um rasgo aí, alguma coisa, colocaram um fio por baixo do chão, foi, será? Eu acho. É quantos quilômetros para chegar até no primeiro rio? 8 quilômetros. É. Que Deus nos leve em segurança. Aqui já tem uma ladeirinha, tu tá observando? Uhum. Uma ladeirinha. Nesse período aqui, no jeito que tá chovendo, choveu muito ontem e tá liso aqui. Os pneus estão marcando o chão aqui. E vou mostrar pra vocês aqui o trecho. Até onde vai dar pra nós ir? Não tem rastro de carro, né? Não tem rastro de carro, de moto, nem nada. Porque, ó, aqui tem um rastrinho de moto, ó. Ó. Olha, outro rastro de moto. O cara foi feito uma cobrinha aqui, ó. Porque isso aqui, quando tá chovendo, fica liso no mundo. Fica sempre atento aí, porque a gente pode ver a onça aqui. Se a gente vê a onça, a gente grava e mostra pra vocês. Já gravou o mutum, né? Já gravamos o mutum ali. Na entrada logo. Coisa boa. Gravamos as pegadas de um animal que a gente não sabe qual é. Possivelmente seja uma iara ou um gato maracajá. Coisa assim. Esse trechozinho aqui tá... tá ruim, tá? Olha como é que tá o rasgado aí de caminhão aí, ó. Olha aí. Cadê o pastor Trindade? Não, estamos indo pra aldeia do pastor aqui, ó. Aqui, pastor, vamos passar numa aldeia dos índios aqui, não sei qual é o nome, mas vamos identificar daqui a pouco. Eles falam até meio ruim o português ainda, porque ainda são bem mesmo nativos, né? Mas na estrada eu tô achando esquisito que tem um corte no chão aqui de fora a fora, um reto. Acho que colocaram fio aí, fizeram alguma coisa. Pedra no meio do caminho, né? É, esse é o barro, que quando eles cavaram aí vira aquele torrão de barro. Ó, aqui já tem um atalhozinho, mas eles foram direto, tá vendo? Sim, aqui já tem um atalhozinho, vamos pegar... tamanho uma... dessa árvore caída aí, ó. Uma árvore caída à nossa esquerda. Várias, amor. Várias, né? Olha aí, Clóvis, parece que a gente tá indo lá para aquela estrada da fazenda lá, ó. Aí, Clovão, chega mais, maninho, bora para cá. Tinha vontade de entrar aqui na estrada do Manicoré? Tá eu e a Cleide aqui entrando sozinho, meu Deus do céu, hein? Ai, ai, ai. Vem junto aí. Aperta os cintos aí que a gente tá naquela tensão. A gente tá naquela tensão. A estrada deu uma melhorada agora, ó. Olha aí. Isso aí meteram alguma coisa, alguma tubulação que tem aí dentro dessa vala, amor. Uhum. Entendeu? É mesmo. É. Fica atento aí pra gente ver os animais aqui. Vem filmar. Nós queremos filmar a onça. É a onça pintada, é a onça preta, é a onça vermelha. Como é que tá de gasolina, mozinho? Aí tem. De diesel, quer dizer? Tem, garotinha, tem.
Ei, Corvão, Corvão, bora! Arrocha aí, dona Cleide! Vamos lá conhecer esses lugares aqui pra dentro, né? Pouco povoado, parece. É, já vai dar na beira do Rio Madeira. Segundo que nós levantamos é 92 quilômetros aqui pra dentro, Clóvis. Você que está conosco aí, João Roberto, meu amigo. Vamos junto. Hulk, vamos junto, mano. Tem o Iago. Iago Santos. Vai aí, ó. Olha como é que tá aqui. Estamos seguindo, entrando no meio da florestona bruta. Deixamos a BR-319. E agora entramos nesse ramal aqui. Que dá acesso lá à comunidade de... Cidade de Manicoré. Cidade de Manicoré. Mas primeiro a gente tem que passar por várias vilas aí. É. Vários rios. Isso. Entendeu? Porque para a cidade de Manicoré mesmo não se chega por terra. Você chega, mano? Não. Só por? Por água. Água. Deixa o carro aqui do lado daqui da comunidade. Ah, o Paulo tem que dizer a comunidade pra vocês. Espera só um pouquinho aí, eu vou já dizer pra vocês. Vixe. Ah, tá. Tem que gravar mesmo. Olha só. E aqui tá. Ficou meio liso aqui. Mas a Asa Branca tá aí de boa, tá com um sapatinho bacana. Ele vai só se adequando no terreno. E se tiver liso aqui nesse trecho aí que ela vai agarrar mesmo, porque esses caroços do pneu vai entrar nesse barro mole de cima e vai embora. E nós acha bom, pai. É. Deixa eu procurar, meu amor. Procura aí. Porque seu celular tá bem descarregadinho, ele não quer ligar. Fala aí. Fala. Eita. Tá gravando? Tá. Vai passar o primeiro mato fininho, que é o IKM do... Da 319, aí tu vai andar mais 40 pra Rio Mapá. Aí tu vai passar do Rio Mapá lá pra o Madeira, pra Democracia, mais 42. Bom, aí nesse meio tem Matupiri, que é o Rio Amapá e o Jatuarão. Bom, tá. E deixa o mundo lá, Jatuarão. É? A aldeia lá no Terra Preta, já fica acima de Coreia. De lá tá 3 km pra Democracia. É. Pois é, estamos seguindo aqui na estrada que dá acesso lá a comunidade de Democracia, na beira do Rio Madeira, passando aqui pelo primeiro rio, que é o rio Matupiri, e tem aí o rio Amapá e Jatuarana. Vamos seguindo aí, queremos fazer o nosso almoço lá na beira do rio Matupiri. Já estamos aqui próximo já. É um trecho de barro de Tabatinga. O negócio aqui tá, não tá fácil de passar. E é porque ontem choveu muito e hoje deu um solzinho bom, né? Não sei se chover, se a gente vier aqui pra dentro, talvez a gente tenha uma dificuldadezinha pra passar, né? Mesmo que a gente tenha olha só, ali uma árvore no meio da estrada, rapaz. E agora? Eu tenho um teçado aí pra ver se eu consigo cortar e puxar ela. Ah, meu Deus, olha. Vamos ver o que a gente pode fazer, né? Ela já tá quase quebrada. Segura aí que a gente vai lá fazer alguma coisa. Acho que já dá de puxar, né, amor? Rapaz, dá pra passar por cima, sabia? Não. Calma. E aí, vai ter que desgalhar? Nós dois não dá conta de puxar, não? Olha aí. Marcos vai tentar passar por cima aqui da árvore.
Ei, só foi encostar assim, nem sente, ó. Viu aí? Passamos ali, tinha uma árvore no meio do caminho, fui olhar lá, olhei a altura da árvore. Eu digo, não, isso aí a gente passa rachando por cima. Passamos por cima de boa, tranquilo. O cavalo subiu aqui rasgando. Então nós estamos aqui na estrada que nos leva lá à Democracia, que fica na beira do Rio Madeira. De Democracia a gente pega uma embarcação, uma balsa, um barco, sei o quê, e desce mais uma hora ou 40 minutos até a cidade de Manicoré. Nós estamos saindo aqui da BR-319 e seguindo para a Democracia. Nosso propósito número um é fazer o nosso almoço na beira do rio Catupiry. Aqui na... Catupiry, Vatapá. Não sei como é o nome do rio, como é que é o nome do rio? Pois é. É o primeiro rio que tiver por lá pela frente. Então vem com a gente. Tá bom? Bora junto. Vem, chama, chama, chama. Vai dar um trabalhozinho pra gente sair de boa, mas tranquilo. E lá vem o Marcos. Taca ali pau, Marco velho. Taca ali pau, taca ali pau, taca ali pau nesse carrinho, Marcos. E a emoção? Rapaz, começou a emoção? Começou, agora começou. Eita, tu viu como a bicha jogou a traseira? Foi. Eita, vambora. O percurso todo, vou mostrar pra você cada passo aí desse trecho de lá da BR-319 até o local onde nós vamos fazer o nosso almoço. Entendeu? Estamos gravando pra você. Manda aí. Vai, fala. Estamos aqui gravando pra você esse percurso até o rio. O primeiro rio. Tá? A gente vai parar para fazer o almoço, tal. Então a gente vai seguir até o rio Matupiry, que parece com Catupiry. Porque já tá dando fome, ele já tá pensando já em Catupiry. Mas o nome do rio é Matupiry. Tem um canto bonito, esse passarinho, verde. Opa! Agora você vai querer cair na água. E aí o que acontece? Nós queremos fazer aqui essa ladeira, parece que essa ladeira é meio feia. O rapaz passou na moto aqui, parece que arrastando os pneus. Será que aqui não tem não, amor? O quê? Os rastros da onça? Com certeza que tem. Bora parar um pouquinho. Bora. Bora pra frente. Lá também a gente vai achar. Oh.
tudo aqui. Tá. Aqui tem um trechinho liso aqui. Já tem umas brechinhas no chão aqui, ó. Chama! Olha! Chama! Dois pau aí, vou cortar um desses. Não vai voltar? Ah, não. Caiu uma formiga. Passa por ali. Por aqui. Quer lá no que chegou? Ah, não, só por aqui, tá muito rasinho. Vai por aqui mesmo onde você tá. Ei, quer lá filmar? Tu não acha que tá muito raso, não, pra filmar? Bom. Cuidado com a lama aí. Bom. De vez em quando colocar um pedacinho. Um pedacinho desse vídeo que eu fiz agora. Olha aqui o rasgado que tá aqui. Vou jogar aqui em cima do olhazinho. Vambora. Assim, deixa eu contar pra mim ter ideia aqui.
fácil não vir, hein? Viu o barulho aqui do trovão? Parece que vai cair água aqui, né? Pouca. Tá aqui a descida aqui, ó. Fizeram uma ponte baixa. O rio. Tá bem baixo. O galão do rio aqui. Rio Matupiri. Tá bem baixo aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Um barrancozão de um lado e do outro. Aqui pra passar tem que ser caminhonete traçada. Com jogo de pneu bom. Porque fica ruim, fica liso. Aqui já cortaram com a enxada aqui, ó. Cortar um pouco do barranco. Que a erosão tá furando tudo esse lado aqui, ó. Entendeu? E é isso aqui, ó. Ó. Aqui tá a ponte. A antiga ponte. Que é super alta. Tá toda deschorada, tá vendo aí, ó? Tá nesse nível aí. Não passa nada, nem gente de pé não passa mais. Porque já caiu tudo ali, ó. Quase no finalzinho dela já caiu. E a ponte que tem é essa daqui, ó. Passar com certo cuidado aqui por cima, né? Mas é uma ponte resistente, tem umas toronas aqui, ó. Estorona grande aqui. Joga o carro aqui em cima. Com sorte, com cuidado. Você vai passando aqui, ó. O rio tá muito baixo ainda. Que um dia o rio tá cobrindo essa ponte, né? Aqui é o Parque Estadual Matupiri. Olha só aqui o estado da ponte. Vou mostrar para vocês. Nós vamos acampar do outro lado ali, fazer nosso almoço. E aí, nós vamos falando com vocês aí. Olha só aqui como é que tá a situação. Tem um cachorro que tá latindo ali. Né? Aqui tem uma canoa. Tem um pessoal aqui do parque que atravessou aqui. Tem uma base. Tem pra cima aí. Segundo que informaram a gente. Aqui tá meio ruim pra passar, ó. Bem no trilho do pneu. Tem aqui um buraco. Só se chegar aqui e jogar bem para a esquerda e subir. Eu acho que não compensa não, porque olha. Olha como é que tá o buraqueiro ali, ó. Não sobe não. Caminhoneta aqui não sobe não, porque olha. A erosão. Cavou uns buracos gigantes ali, ó. Olha só. Viu aí? Tem um buracão aqui na beira do barranco. Não sobe caminhoneta aí não. E aqui tem outra pequena erosão também, ó. Aí vamos chegar até por aqui. Um outro momento, quando tiver arrumado essa estrada para passar, a gente passa. Subindo aqui, ó, mas a erosão provocou um buraco aqui de mais de 1 metro de fundura. Para subir de caminhoneta aqui, sobe, né? Mas né? Corre o risco aqui de escorregar, né, para dentro do buraco. Lá embaixo tem uma vala menor, mas não passa porque ficou muito estreito. E a erosão tá destruindo tudo aí, ó. Nós estamos aqui subindo a ladeira do passamos pela ponte do rio Matupi. Tem uma base aqui de fiscalização do IPAM. Aqui, ó. Tudo teladinho. Olha o pé da castanheira aí, lindão. Entendeu?
E aí a estrada segue aí no meio da mata. Olha só. Lugar bem bonitinho aqui, ó. E aqui é o... segue aqui para a antiga ponte. De madeira. Aqui, garoto. Ah, sim, agora foi. Bem-vindo ao Parque Estadual Matupiri. Olha. E tem aí em inglês também o negócio. E ah, maravilha. Lá do outro lado tá a Cleide gritando para fazer o almoço. Tá brocada, disse que ela já tá para desmaiar. É, cri, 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 cri. Ai, ai, ai. Olha só o botezão aqui. Eu acho que aqui tem bastante peixe. Nós vamos acampar por aqui. Se der, se for da vontade de Deus, nós vamos lançar a nossa isca aqui. Em algum lugar. Pra gente pegar um peixe fresquinho aqui e comer ele assado. Na brasa, pai. Aí o convite tá feito pra você que tá do outro lado aí. Pra vir com a gente. Olha só a estrutura da ponte aí, toda destruída. Só tem uma peça ali, a outra peça está quebrada, já desengatou tudo ali. Vou mostrar para vocês lá de cima depois. Deixa eu levar ali o carro ali para a Cleide começar a fazer o almoço. Ajudar ela a fazer o almoço ali para não almoçar. Aí vamos tomar um banho aqui. E vamos deixar acontecer. Né? Já estou olhando aqui, tem uma prainha bem ali, ó. Prainha bacaninha. Convidar você para vir com a gente. Canal Estrada Sem Fronteira. E o trovãozão tá batendo aí. Significa que vai ter água. E muita água. E aí a gente, o que faz? A gente acha bom. A gente acha bom. Graças a Deus, olha aí, ó. Rio Matupiri. Aqui no trecho entre BR-319 e a comunidade aqui da beira do Rio Madeira, do patrimônio aqui. Vamos embora junto. Poxa, amor. Tu falou com o senhor lá em cima? Aí tem, ó. Aí tem pique, tá? Ah. É, ele vai fazer o almoço hoje pra nós. Eu tô aqui pronto. Porque ele tá com todo comer. Pique. Ah. Ele vai fazer. É. E você que gosta da aventura, gosta de conhecer lugares novos, a oportunidade é aqui. Arranca esse pau daí. Marcos está fazendo uma limpeza aqui, ó. A gente vai fazer a comida rápido antes que a chuva caia. Acabamos de chegar aqui nesse lugar, ó. Na boa do Rio Matupiri. É. Pronto. É isso aí. Prontinho. Venha. Bora. Olha aí. Saindo a comidinha especial aqui. Só dá uma alô pra dona da irmã Tatiane. Cri, cri. Olha aí, ó.
Olha só aqui, ó. Fogãozinho aí da hora, pessoal. Só na tranquilidade. Botijazinha de 9 quilos. E é isso aí. Estamos por aqui. Vou mostrar só uma prévia aqui. Para vocês terem ideia. O riozão tá ali embaixo. Vou mostrar o rio para vocês logo. Ó. Rio Matupiri. Acredito que é que eu faço o fogo. Vou fazer o fogo lá. Olha aí. Estamos acampados hoje aqui. Chegamos agora há pouco. Saímos lá da pousada do Matuto. Chegamos por cá. Estamos na beira do rio Matupiri. Olha lá. Olha aqui na árvore, parece uma coruja. Não sei se é uma pintura ou se é a coruja mesmo. Interessante, né? Tá dormindo, né? Não, é só uma foto, mano. Aí. Bora? Tá só salgando a carne pra ficar carne de sol. É. Aí, garoto. Acabou o nosso gelo. Isso. Agora. Estamos aqui. Joga um salzinho no tutano, amor. Quer que nós comer essa carne no feijão. Eita, vai ficar bom demais, hein? Vamos ter que ir lá no Rio Puruzinho, vamos tirar de manhã pra sair no outro dia. Ou aqui mesmo, não vai estar bom. Olha, não vamos esquecer, amor. Aqui, amor, o lugar ideal pra nós tá a nossa barraca aqui, ó. É? É. Beleza. Tranquilinho. Só puxou o caminhão de mais pra trás. Coloca a barraca aqui encostada na caminhonete. Pronto. Uhum. E aí? É. É não. Então bora. Mas dá pra descer com ela pra ali, ó. Ali? Aí, ó. Um banquinho aqui da... Quando aqui a Masterchef se cansar, sente. É. Sempre. Você vai operar o fogão? Vou operar esse fogão aí já. Amor, você porque, não aumenta bastante esse fogo? Aumenta mesmo. Tem água? Quero sim. Acho que ele vai até aí. Será? Eu acho. Eu tenho medo de mexer com ele pra cá e quebrar o pé. Toma. Coloque um óleo dentro dessa... Dá uma mexida aí pra mim. Vamos secar bem a água, aí a gente põe o óleo. Só tinha o tanto desse. Tinha, já comprei tudo que nem ia. Não tinha. Só varia aqui, tá?
Vira pra cá, não tem uma fome pra trazer ele. Amanhã você quer pra país, quer? Quer. Eu já tô querendo lá na beira do rio. Bichinho chato, hein? Vou devia buscar uma água ali. Tem água aí, eu já trouxe. Do rio? É. Agora? Não. Você quer água desse rio aí? Eu vou buscar. Essas garrafas. Eu já usei uma garrafa. Ainda tem um pouco ali. Tá bom. Saboreando é o feijão com a carne dessa. Você quer cortar logo esse cara aqui? Deixa eu ver. Olha aí, ó. E aí, presta? Aí, garoto. Engraçado que do lado da cozinha da Cleide tem umas árvores, umas plantinhas ali. Tal. Vasinho de planta que ganhou lá na casa do seu Jeová, o gordinho da BR-319. Aí a mesa já tá posta aí, ó. Pratinho, farinha. O negócio tá andando aí, ó. E ó. O Cleide já tá estendendo roupa ali, ó. Acho que eu vou ajeitar aí pra estender a roupa. Aí não para não. Faz comida, estende roupa. Olha aí, ó. É melhor ter os cuidados, porque pode ter formiga aí, tá? Traga pra cá que eu vou dar um jeito aí. Vou deitar o sol. Rapaz! Se tu colocar aqui a mão aqui dentro, sabe o quê? Arroz. Quer me colocar? Uhum. Pra não ficar. Ficar carreteiro. Olha, o barulho do fogo e do tucano, ó. É sujo de quê, meu?
Hã? Não sei, passa uma água aí. É, pessoal. Comidinha já tá pronta. Agora é hora de comer.